porque são as grandes que eles colocam para concurso, as pequenas de infantis não. Aí eles indutam um bonequinho desse e guardam no museu que tem aqui de Alicante, para expor de cada fogueira aqui, de cada ano e tudo. Isso já é assim de muitos séculos já que eles fazem, muito tempo já. Tá vendo? Muito tempo que eles fazem assim e sempre guarda um bonequinho desses mais pequeno para guardar no museu. É muito bonito as fogueiras aqui em Alicante. Tá vendo que essa é quase do tamanho do edifício e nos edifícios eles cobrem, tá vendo? Com essas lonas que são para não queimar o edifício. Aí os bombeiros vêm e queima. Aí fica exposta 4 dias. No último dia de noite é que eles vão e queimam. Aí tem que vir um bombeiro porque é muito perigoso queimar uma fogueira assim e cair em cima do edifício desse, pegar fogo. Aí eles colocam essas lonas e no dia ainda cobre mais os edifícios. Traz mais. Tá vendo? É muito bonito, muito bonito. Se inscreva no canal, deixe seu like, comente e compartilhem. Aqui também tem as meninas com a roupa típica daqui, das festas de Alicante, das fogueiras, entende? Muitíssimo.